E eu esperei 1 ou 2 meses ali para poder ver a taxa de conversão, né? Quem recebia, essas pessoas conseguiam baixar meu app na loja, se eles conseguiam ativar e conseguiam usar a minha tecnologia, né? E o resultado foi bem legal, assim, deu uma taxa de 20, 25% de conversão, de pessoas que receberam, baixaram o app e cadastraram um pet. E aí eu imaginei que eu pudesse escalar isso a nível de negócio mesmo, assim. Porque o aplicativo ainda era uma versão bem básica, né? Não era nem tão bonito igual é hoje. A própria tag também tinha uma qualidade bem inferior. Mas vendo as pessoas trabalharem, as pessoas usarem meu produto, eu percebi que eu poderia escalar. Então a ideia veio basicamente disso, né?